aí a abertura Natal, festividade. Vai fazer a entrega oficial da chave da nossa cidade para o Papai Noel. Ô, Papai Noel! Chega aqui, Papai Noel. Ih, rapaz. A cidade de Júlio de Castilhos, a comunidade que entrega a chave da nossa maravilhosa cidade. Aí, Papai Noel! Papai Noel. Vem aqui, Marciele, viu? Tira uma foto aqui, toda a família. Vem, Carlos. Vem, Mali. Vamos lá. Presidente, representando a presidência da Câmara, vereador Pichulim, compareça aqui o palco, por gentileza. Papai Noel recebeu as chaves do nosso prefeito Bernardo Della Corte. Em seguidinha vai ter o show, a apresentação final aqui no palco. Natal é tempo de comemorar a vida, espalhar o amor e semear a esperança. Que o Natal é o nosso... Vai lá, vereador presidente. Adriano já está chegando aí, Mariel. Ok, vereador Adriano Pichulim, por favor, representando a Câmara de Vereadores de Júlio de Castilhos. Vamos abanar para o Papai Noel aí, gente. O Papai Noel e a Mamãe Noela ficarão à disposição para todos no Coreto logo após... E aproveite esse momento de alegria. Vamos filmar, tirar fotos aí, gente. Hein, Marão, não podemos deixar de agradecer a todas as empresas patrocinadoras que vão patrocinar esses shows que vai acontecer nas noites de Natal de Júlio de Castilhos. Já foi citado o nome delas e eu não lembro todos, para não errar. Mas a gente tem que agradecer e que estamos juntos, as empresas e a administração pública de Júlio de Castilhos. São elas, realização da Prefeitura Municipal, Câmara de Vereadores, patrocínio aí, Master Contra Juque, patrocinadores Sicredi, Agroboleteira, Verdes Vales, Jundir, Cevale, Granja Sul, aqui, Posto JP Santa Lúcia, Vitória Transportes, Júlio Marquistara, Fio d'Água, Cine Comunicação Visual, musical, Apple Soft, Mestre Pinturas, Festolândia, Festas e Decorações, Cicobi. Cicobi, que legal, brinquedos e decorações, Metal Dil, Metalúrgica, Açougue, Mercearia, Beto Vec, a todos nosso muito obrigado. Valeu, gente. A festa é nossa, pessoal, vamos aproveitar. Valeu, obrigado, prefeito, obrigado, primeira-dama, obrigado, vice-prefeito Carlos. Obrigado, prefeito Bernardo. Agora vai ficar com vocês aí o Papai Noel, a Mamãe Noela. Tem um show agora. Presidente da Câmara de Frederico Westphalen e Jorge Alain está marcando presença. Obrigado pela presença, Jorge Alain, presidente da Câmara. Acompanhar então um pouquinho do Parque Jongueira, nesta noite de abertura das atividades do Natal, que abriu já um tempo atrás, mas hoje, que é então oficialmente a chegada do Papai Noel aqui no nosso parque. E agora, para encerrar com chave de ouro essa grandiosa noite, vamos assistir. Um parque bastante iluminado, você pode ver aqui, temos a árvore de Natal. Muito lindo. Apreciadores da boa música tiveram a ideia de criar esse grupo musical.
Acompanhe texto, detalhe em ocentrosul.com.br. Comunidade de Júlio de Castilhos, região central do Rio Grande do Sul, está presente aqui na divulgação e promoção das ações e também eventos desenvolvidas pela comunidade e em prol da comunidade. Olha a lua como está sobre o Parque Jongueira. Sumiu uma menina chamada Preta Simonetti. A cabeça aqui no palco. Brenda, alô Brenda, siga aqui no palco, Brenda. A sua mãe está esperando aqui. Aí no palco, então, o pessoal está se preparando para um show musical. Aqui um pouquinho, aqui no parque. Se não demorar muito, a gente vai trazer um pouquinho para vocês. Sigo internet de hipervelocidade. Laírton Martins, terapeuta, especialista em saúde mental, castilhense radicado em Florianópolis, atendendo também para todo o Brasil online. Divulgue suas empresas, suas ações, seus eventos em nossas plataformas e esteja na vitrine 24 horas por dia. Boa noite a todos vocês que estão acompanhando a gente. Especial dessa noite, abertura das atividades, a chegada do Papai Noel aqui no Parque de Jongueira, em Júlio de Castilhos. Para cima, tia, um abraço para o amigo Miguel e todos da família. Deus abençoe a todos vocês. Estamos esperando, né? Um abração. Aí um pouquinho então para vocês, do Parque Jongueira. Vamos dar uma chegadinha aqui para vocês acompanharem um pouco mais, vamos ver se a gente consegue pegar o presépio devagarinho, né? Vamos devagar aqui, que tá meio... O pessoal está tirando foto no presépio, então a gente não vai atrapalhar, né? Foi o Parque Jongueira. No centro de Júlio de Castilhos, esta área que disponibiliza de pista de caminhadas, também brinquedos, tem academia ao ar livre. É coisas bacanas demais aqui para a criançada brincar, né? Nossa cidade disponibiliza deste ponto especial para todos vocês. Aqui está o presépio, né? O pessoal está tirando foto. Vou fazer um pouquinho para vocês. Acompanhando um pouquinho então dessas belas atividades aqui no Parque João Vieira. Ali tá tem um palco central, né? E uma quadra de areia. Tem uma decoração natalina. Ali no centro também vocês podem acompanhar que tem os playgrounds. Na verdade são dois playgrounds para as crianças brincarem, né? Vamos ver se a gente consegue pegar um pouquinho aqui de como está o Parque João Vieira. Vamos visualizar ali a árvore, o palco que foi instalado aqui no parque. Ficou na rua, né? Aqui tem o palco central do parque e não está tendo atividade, está apenas decorado. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui para vocês o playground, né? Onde as crianças estão brincando. Então, playground onde as crianças brincam. Atividade bacana demais, né? Aqui.
Ali tem outro playground, um pouquinho menor. As crianças também estão fazendo a festa. Como vai demorar um pouquinho o show musical que terá aqui no parque, a gente vai trazer um pouquinho mais para vocês do lado oposto de onde estão sendo desenvolvidas as atividades. Aqui uma decoração muito bonita, né? Tem a ponte, para quem conhece aqui, tem uma ponte que acessa sobre um pequeno arroio que tem aqui no local. E esta ponte também está decorada, né? Você acompanha aqui. Parque João Vieira, centro do município, da área urbana do município de Júlio de Castilhos. Vamos acessar a escada, a ponte, né? A ponte que tem aqui. No lado oposto você acompanha brinquedos infláveis, né? Ok. Tudo bom, querida? Tudo bom? Oi? Olha só, estamos trazendo para vocês um pouquinho do Parque João Vieira, pessoal. O Júlio Castilho é bastante receptivo para conosco, né? E desenvolvendo então essa atividade, mostrando um pouco do que está acontecendo aqui na nossa cidade. Júlio de Castilhos, na região central do Rio Grande do Sul. Olha aí, então. Vamos agora fazer uma tomada para vocês. Bem do lado oposto da onde está o palco. Para quem conhece a nossa cidade, o palco eles instalaram na rua, em frente ao Centro de Convivência da Melhor Idade. E do outro lado então estão os brinquedos aqui. Ali nós temos uma fonte, né, gente? Uma pequena fonte, onde também é bastante conhecido aqui no município. Lá do lado, não sei se vocês conseguem visualizar do lado de lá, tem uma pista de skate. Uma pista de skate, a gente não vai chegar lá agora. Mas é um local muito bacana para ser visitado e também para passar com a família. Tem até uma bananeira aqui. São 24 horas informando você, trazendo o melhor da comunidade da região central do Rio Grande do Sul. São mais de 30 mil visitantes que a gente tem diariamente. A gente agradece a cada um de vocês. Tenham todos uma noite super bacana, super especial, com muita saúde e com muita paz. Continue acessando ocentrosul.com.br, ponto de encontro com a informação. Boa noite, amiga Vera, tudo de bom para você? A cada um que acompanhou um pouquinho aí de nosso especial aqui no Parque João Vieira, muitíssimo obrigado. Um grande abraço, fiquem com Deus.